Oi, boa noite, galera, boa noite. Sou Tomitinho e estamos no episódio número 40 de Rato na Frente. E esta vez com nosso amigo Rodrigo Ferreira. Sim. Boa noite, Rodrigo. Prazer Boa tê-lo noite, aqui hoje. Tony. Boa noite, Tony. Boa noite, pessoal aí. Júlio, Adriano, Tony no chat. Aí vamos que vamos hoje, então, galera. Hoje temos um bate-papo muito bacana aí. Talvez, quem sabe, falar um pouco também de Nirvana aí. Aí sim. É. Bora então, Rodrigo aí. Bora lá. Rodrigo, vamos, antes de falar de nossa atividade, de nossa conversa do dia de hoje, eu gostaria que a gente retrocedesse um pouco atrás. Quando foi o dia zero que você falou assim, eu acho que vou fazer essa área de segurança, ou vou para a área de TI. Qual era seu sonho, seu primeiro sonho? Sono? Sonho? Cara, meu primeiro sonho era trabalhar com música, né? Aí não deu certo, comecei a mexer com desenvolvimento de jogos, não sei a ligação de uma coisa com a outra, mas dali fui para TI, né, com programação, depois fui aprender automação, Python, uma coisa vai levando, você entrou no Python, eventualmente você vai sair em segurança, gostei do tema, né? Gostei de trabalhar com malware, parte de ameaça. Tô ainda no caminho, né? Poderia contar resumidamente o que faz o dia de hoje? Hoje eu estou trabalhando com Threat Intel, né? Pesquisa com vazamentos, análise às vezes de campanhas de ataque, né? Campanhas de phishing, OSINT, tá? Detecção de fraude. Nessa área aí também tá ligada à segurança, não da parte mais de desenvolvimento, né? Você está na frente do ataque, então, no dia de hoje, podemos dizer? Eu tô entre o atacante e a vítima. Por exemplo, a vítima Entendi. tá sofrendo um ataque, como é que eu identifico de onde esse ataque está vindo, como que ele tá funcionando, né? Como que o pessoal, por exemplo, a gente trabalha muito detectando fraude, questão de banco, tem alguém fraudando cliente de banco, fraudando sistema de ticket, sei lá, qualquer coisa que envolva dinheiro, né? Ou um ataque de malware. O trabalho nesse caso é entre o cliente para identificar de onde está vindo e como está vindo o ataque. Você acha que o atacante sempre está um passo na frente de uma pessoa que faz esse trabalho? Tá, porque ele é obrigado, né? A gente que está no, vamos dizer assim, do lado do bem, né? Do white hat, a gente faz o nosso trabalho com a maior perfeição possível, mas assim, o nosso erro ele é tolerado. O atacante, se ele der um erro mínimo, ele vai para a cadeia. Então ele tem que estar à frente. Nem por uma questão de, sei lá, ele quer estar à frente, ele precisa estar à frente. Você tem como explicar um pouco assim o perfil desses três níveis que estava falando agora? Quais Porque o. você falou assim, né, que tem em perfil de segurança, o white hat, aí um blue team, falam também, né? E red team, pode ser assim? O Blue Team e Red Team, eles são ambos dentro do White Hat. O que é o White Hat? É o cara que ele está do lado do bem. Vamos dizer assim, não está cometendo crime, ele só está defendendo as pessoas, os clientes dele. Aí dentro dessa divisão, você tem o Blue Team, que é a pessoa que trabalha exclusivamente na parte da defesa. É identificar ataque, responde incidente, essa parte de threat intel entra no Blue Team mesmo. E você tem o Red Team, que é o cara que ele é um white hat,
mas o trabalho dele é ofensivo. O que ele faz? Ele simula um ataque, ele simula uma ameaça de qualquer tipo, né? O pessoal conhece mais no segurança ofensiva, que é o pentest, eu vou atacar o teu servidor e reportar lá as vulnerabilidades que encontrei. Aí você entra fora do White Hat. Você tem o Grey Hat, o chapéu cinza, que é o cara que ele está no meio. Aí a definição do Grey Hat já é um pouco nebulosa, dependendo de onde você está. O que que eu considero um Grey Hat? É o cara que também está do lado do bem, mas ele não necessariamente vai seguir as mesmas regras ou os padrões que um White Hat segue. Como assim, por exemplo? Às vezes você está fazendo um teste de segurança numa empresa aí. O cara que é o White Hat, ele vai testar exclusivamente o escopo que a empresa falou. Isso aqui você pode testar. O Grey Hat, ele é a pessoa que, sei lá, está fazendo qualquer outra coisa ali e de repente ele achou uma vulnerabilidade que não está no escopo. Ele está fugindo das regras, mas ele ainda está reportando. E aí você tem o Black Hat, que já é o cara que o que ele já fez já é um crime. A partir dali, ele já está prejudicando alguém. É E como aí, tem uma. o Matheus falou ali, né? O Grey Aí. Hat é o que não lucra. Se ele lucrar, dependendo de quanto ele foi, ele já está do outro lado. Desce. Comentário do Adriano aí, eu não sei se a gente pode falar o nome de empresa aqui, tá? Quando você não pudesse me fala, mas Não, tranquilo, cara. Aqui a gente tem a liberdade aqui. é Tranquilamente. a DSEC, cara, é uma das melhores, é uma empresa de pentest, né? Mas eles oferecem os cursos deles. Eu estudei lá, fiz quase todos, só tá faltando fazer o curso de Recon deles agora, mas é o suficiente, sim. É claro que você vai aprofundar depois, porque o curso, por exemplo, de pentest, ele é para te dar uma mentalidade, né? Ele te ensina o que que você precisa buscar e como você busca, né? Questão de conteúdo, mas ele é suficiente, sim, cara. É muito bom, né? O conteúdo da DSEC. E como compreenderá, esta não é minha área, um pouco por isso que estou pidiendo um pouco mais detalhadamente explicarnos aqui, Rodrigo, para quienes não conhecem como eu, né, que sou da área de data center, consigam entender melhor e talvez se estão pensando para ir de Red Hat ou Blue Hat, já tenham um melhor entendimento de aonde que vão atuar, né? Rodrigo, como identificar esse perfil? O sea, o cara quiere hacer seguridad, mas no sabe por dónde ir. ¿Cómo él consigue identificarse o tener afinidad? ¿Tiene Cara, que hacer un investimento para eso? Não, você consegue, tá? Esse conteúdo gratuito, não pirateado, né? Porque o pessoal na área de segurança pirateia muita coisa. Mas você tem papers, né? A maioria tá em inglês, você vai ter que aprender, não tem jeito, mas conteúdo tá por aí, de graça, basta você procurar aí. O que eu te digo é estuda o que você tem interesse, porque na prática você vai estudar coisa de blue team, de red team, tudo junto, vai misturar uma coisinha de cada que você estiver estudando. Mas assim, vai pelo que você gosta, porque no dia a dia não tem tanta diferença entre uma coisa e outra, não. Maravilha, cara. Eu, Tommy Chin, que sou da área de infra, de router, switches. Se quiser ir para su perfil, Rodrigo, por onde começar? Você já tem um background bem sólido de redes, segurança em redes, e dela você tem pentest especializado em infra, né? Pentest de infra, pentest web, pentest mobile, entende tudo aí. Como o Adriano acabou de comentar ali, TryHackMe, para quem não conhece, é uma plataforma de ensino em que ela monta
um ambiente virtual lá, você pode atacar, ele vai te explicar lá as técnicas, né, que você vai estudar, e você tem um ambiente seguro em que você tem permissão para atacar de graça, né? Tem os planos pagos, mas você não precisa gastar nada. Rodrigo, mas você começou assim, quando começou a identificar ou criar seu perfil, você seguiu a tendência ou seguiu sua paixão? Como que você encontrou esse perfil? Eu segui estudando o que eu gosto, né? Eu entrei nessa parte primeiro com automação. Automação de scraping, de criação de bots com Python. Nisso aí, eventualmente, eu caí em desenvolvimento de exploit. Daí vai para malware. Malware eu conheço Mas muito você já estava pouco. trabalhando já ou foi estudando primeiro e depois que trabalhou? Como que foi esse Eu processo? fui estudando primeiro. Eu comecei com. Na Fiz sua verdade, com. faculdade? Não tenho ensino superior, não tenho certificação nenhuma. Uhum. Até pretendo tirar, mas eu comecei como um freelancer em fórum. Depois que eu já tinha Isso. aprendido essa parte de automação, aí fórum, pessoal posta muita coisa rapidinho. Ah, preciso fazer o scrap de uma loja aqui porque eu quero o preço desse produto. Aí uma coisa vai levando, né? E temos Matheus Sena perguntando para você, né? Opa, Pois é. Matheus, falando do Shodan. O Shodan, o que que é? Ele é uma plataforma que ele tem uma série de scrapers, de bots também na internet, que ele coleta IPs, ele coleta registro de domínio, ele reúne isso tudo, ele mostra, por exemplo, tais IPs têm tais portas abertas rodando tais serviços. O pessoal usa muito para acessar a câmera de vídeo, né? Se a sua câmera de vídeo, a gente não costuma pensar nisso, mas ela é um computador, ela tem uma placa, ela tem um circuito integrado ali. E se ele tem um IP que, se ele tiver exposto, qualquer um na internet pode acessar. Alternativas para o Shodan: você tem o Senses, né, que já é. Ele tem uma versão gratuita também, mas tem uma paga. E você tem versões mais especializadas. Eu postei uma ali, eu não sei se foi semana passada, para a indústria médica, que é mantido pelo Shodan. Eu esqueci o nome, se eu não me engano é Camerca. Mas você tem, assim, se você pesquisar para qualquer indústria, para qualquer setor, você encontra uma ferramenta semelhante ou uma API, né? Sabia disso É. não? Como o Adriano falou de novo, às vezes o Shodan faz essa promoção aí que fica tipo 5 dólares a licença vitalícia, e tipo, é muita coisa. Você não vai conseguir consumir o Shodan inteiro no seu tempo de vida. É muita coisa ali. Oh, Rodrigo, lo bom que assim, eu não sei se está de acordo comigo, né? O dia de hoje a gente, se quiser entrar a trabalhar diretamente, né, em algo que apaixone a gente, ele consegue estudar em qualquer plataforma e as plataformas das próprias marcas já brindam, otorgam cursos gratuitos, né? Tem, o curso conhecimento não falta hoje em dia. E por isso é o que eu ia perguntar, né? Ou seja, é o mercado para sua área, dessa parte, não é tanto ele que acredite na faculdade, se você fez a faculdade ou não, senão mostre os cases que você já montou, implementou. É Como? uma Dime, pode falar. Área que, tipo, não tem tanta, apesar das empresas pedirem, não tem tanta importância se você tem um ensino superior ou não, porque é um conhecimento que ele está livre, né, de fora. Você não precisa de um currículo, sei lá, de uma faculdade aí para adquirir. O que é importante você ter um portfólio, porque a única coisa que você precisa fazer é provar que você sabe fazer o que você está dizendo que você sabe. Pode ser um GitHub, pode ser um blog, pode ser, sei lá, rede social onde você posta alguma coisinha. Só precisa mostrar que você sabe, né? Onde você aprendeu,
Só não vem nem perguntar. Você lembra seu primeiro emprego? Como que foi? Dentro dessa área de segurança? Segurança. Foi em fórum, Oh, não como. você abriu uma porta aí. Vou abrir. Antes de entrar nessa área, você teve outro emprego? Trabalhei em lanchonete, trabalhei em loja de chocolate, trabalhei em igreja. Fui a Mas igreja católica que tem aqui. Eu esqueço o nome, Coroinha, não lembro. Mas que era remunerado lá, que cuidava dos equipamentos de som no e tal. som. Isso. Trabalhei no McDonald's, fiquei uma semana no McDonald's. Uma semana, o que aconteceu aí, cara? Era um drive-thru de madrugada, né? Aí falei, não, não dá. Tem Pô, madrugada, drive-thru, cara. Existe isso? Cara. existe, eu morava lá em BH na época, era de 10 horas da noite até mais ou menos 5 da manhã, só que nunca terminava às 5, a gente saía dali 6, 7. Caraca, brother. Mas é, Só puxa, você fiquei uma foi. semana. É, mas aí você que fez o drive-thru aí, né? Atestear aí. Se é que É. realmente. Caraca, bro. E o Era salário complicado. nosso não é tão bom ainda, né? Mas, Ah, enfim, cara. é, Isso é lo eu que não queria sabia. saber um pouco, né, cara? Porque às vezes a pessoa fala assim: não, cara, Rodrigo só chegou a estudar aqui e trabalhou aqui, Quem né? dera, né? É, e é parte da vida, né, Rodrigo? É, alegrias e frustrações que vão levando você num caminho certo para estar onde agora está você, né, cara? Que É, alegria saber disso. não tem jeito, né? Tem que fazer o que você precisa fazer até você conseguir. Mas quando começou você a estudar, você teve problema de ter foco na hora de estudar? Assim? Mais ou Não. menos, porque sempre foi um conteúdo que eu gosto, né? Eu gosto de consumir conteúdo técnico, de É programação, paixão, né, então cara? É paixão mesmo, então, que a gente lleva mais além, né? Não era uma coisa que eu considero trabalho, por exemplo. Eu gosto de fazer. E é aí o segredo, né? Mas em algum momento, em seu primeiro emprego, você falou assim: beleza, estou agora aqui. Como foi essa avaliação? Tu poderia contar um pouquinho dessa experiência aí, como é que eles avaliaram para essa vaga na qual você estava? Eu não É sei no. se foi contratado na primeira vez, na segunda, como que foi? No, nos fóruns, o que que acontece? Geralmente alguém posta lá, preciso do serviço X. Aí você simplesmente responde, eu faço, cobro tanto. Se o cara fala, ok, beleza, você já faz, entrega para ele e ele te paga, né? Você mostra lá, ó, na época o pagamento, até hoje ainda é, mas na época já era Bitcoin, Monero, né, como pagamento, mas assim, não tem burocracia nenhuma. O cara postou lá, preciso disso, ele nem pergunta nada sobre quem está fazendo. Se você sabe fazer, entregar para ele funcionar, beleza. Não tem avaliação, não tem nada. Mas você vai ganhando um reconhecimento, né, Rodrigo? Oh, essa parada aqui vai ganhando. Como é que a gente chega a esse fórum aí? Tem alguma indicação ou você vai direto? Como que é? Antigamente tinha, porque os fóruns eles eram fechados, né? Você entrava ou pagando uma taxa ou por convite de alguém. Eu entrei na época por convite de um amigo meu que já tinha conta lá, mas hoje em dia é tudo público, né? Você tem XSS, Bridge, Dread. Depois, se você quiser, eu até te passo os links, se você quiser colocar ali na É, descrição. por gentileza. Tem alguns que você não vai poder colocar por causa do YouTube, né? Porque Não vai tirar, né? já é fórum de malware, assim. Mas hoje em dia é tudo aberto, né? Você entra lá, faz a sua conta, pode começar a postar, ler pra galera Gente já ler. reposta, faz esse reposte na hora do agradecimento aí. Aí coloco todos esses links para a galera aí poder ter uma direção melhor, né? Aqui, Adriano, que está querendo falar muito esta noite, hein? Que bom, eu participo aí, né? O Anon Files, que ele citou ali, é uma plataforma. Na minha época era um mega upload. Você
sabe? Forcheiro, de site de. Entendi. É uma plataforma de hosting de arquivos. Geralmente o pessoal dessa área aí de Black Hat, de vazamento, joga lá porque ele não pede para você criar conta, ele não pede dado pessoal nenhum seu e normalmente ele não derruba o que ele colocou lá por direitos autorais, né? Por exemplo, vazou, sei lá, uma lista de usuários do YouTube. Qualquer site 4chan, de Mega, por aí, que o YouTube pedir para tirar, eles vão derrubar. O Anon Files, normalmente, ele não derruba. Aí o arquivo fica lá disponível para todo mundo. O Dehashed é uma plataforma semelhante, só que ela já é mais específica para vazamentos. O Anon Files, você pode subir qualquer coisa lá. Maravilha. Voltando ao assunto do primeiro emprego, tenho uma curiosidade, Rodrigo, para quienes estão começando a estudar e chegam no primeiro emprego. Você chegou com portfólio, como que foi? É, foi portfólio, coloco muita coisa no GitHub. É o primeiro emprego, perdão, Foi indicação formal. ou você que entrou aí na lista de concorrentes? Como que foi? O primeiro foi, eu não sei te dizer se foi indicação, porque assim, eu comecei a postar lá também no LinkedIn, o pessoal entra em contato, mas normalmente ninguém fala, ah, foi tal pessoa que indicou. É, mas eu comecei a postar ali a maioria das vagas. Depois eu fiquei tipo um ano e meio aplicando 20, 30 vagas por dia. Aí depois eu desisti disso e parei. E aí, às vezes, entrava alguém em contato que eu não sei te dizer se foi de uma vaga que eu apliquei lá atrás, né, ou alguém que viu algum post lá e gostou. Mas hoje em dia eu não me aplico mais, cara, porque é um desgaste muito grande, pessoal que fica usando aqui é Gupy, esqueci o nome da outra plataforma lá de recrutamento, que pro candidato aquilo ali é uma tortura, não recomendo ninguém usar. Cara, no meu caso, entrar em contato por LinkedIn, a gente fala o que sabe, se gosta, a gente passa uma entrevista técnica e depois uma entrevista em inglês, né? É assim mais ou menos que funciona também a sua área? Também, o pessoal faz muito muito teste técnico, mas se você tem um portfólio atualizado, né, completo, com tudo que você sabe fazer, algumas empresas nem vão pedir, porque você tem o responsável técnico da área de recrutamento, que às vezes ele mesmo entra lá no seu portfólio, já vê que você sabe fazer e só chama. É, cara, então é muito mais fácil. É, É, mais ou menos. claro que está aí, né? Há um respaldo de conhecimentos, né? Me refiro, né? Tampouco fácil nesse sentido, né? É, É, Matheus, tem. aqui está perguntando uma coisa aí. Cara, não tem tanta relevância se você mexer, se você personalizar o Kali, né? Porque não é um sistema voltado para anonimato. Para ter um anonimato, tipo, um sistema só para isso, eu te recomendo o Tails, porque ele já roda só no Tor, aí você joga uma VPN por cima e tal, mas o Kali ele é mais para pentest, né? Se você colocar nele ali também uma VPN, você consegue um nível, mas aí, igual a maioria dos sistemas, ele tem telemetria, tem uma quantidade de dados que ele vai coletar lá, que o Tails, por exemplo, já não coleta. Bacana, cara. Você lembra por quantas empresas já passou, mais ou menos, Rodrigo? Cara, foram poucas, eu. Deixa eu Vamos falar que ver. foram três, quatro. É por aí. Por aí, três, Cara, quatro, no máximo cinco. por que decidiu mudar a outra empresa? E não estou falando somente de desafios, hein? Que outros fatores? Salário. Mais perto de sua casa, que outras coisas, ou seja, A foi uma toma de decisão. maioria das empresas mesmo, para quem trabalha, também foi como freelancer, né? Então, entra lá,
ajuda no projeto X ou Y e sai fora. Agora que eu estou numa, que eu tô fixo, né? Para trabalhar com Threat Intel, porque aqui essa empresa que eu estou agora, eu estou aprendendo muito lá dentro. Mas assim, questão de, sei Para lá. você, custa ser mais livre que trabalhar fixo? É É. isso? Isso também ajuda. Mas, cara, você quer me espantar é burocracia. O cara fala, ah, mas tem aqui, não sei o quê, e fala, não, deixa quieto. Aí eu não tenho Entendi. paciência. É boa, cara, é boa. Nessa área, então, cara, que tudo você precisa assinar é acordo de confidencialidade, disso está certo, né? Mas assim, é muita papelada. Se você for ficar tipo fixo, para cada projeto é uma cacetada de documento. É meio complicado essa parte. Cara, e qual foi toda essa inspiração que você teve, cara, para chegar a esse nível que de sua carreira no dia de hoje, né? Porque teve muitas mudanças, né, em nas etapas de sua vida, né? Eu sempre fui assim, por estudo mesmo, né? Tem uma galera que eu me inspiro, claro, né? O pessoal da VX Underground, que são os caras, os grey hats especializados em malware, né? Eles publicam muita coisa no Twitter, recomendo para quem quiser procurar conteúdo dessa área. Tem algumas pessoas que, tipo, num um black hat, vamos dizer assim, né? Porque os caras são bons, não dá para negar. Porque, em termos técnicos, os black hats são os melhores. Então, se você quer se inspirar em alguém, não rouba de ninguém, não ataca nada, mas assim, na parte técnica, não dá para comparar com os caras. Do que você precisa para realizar seus sonhos, cara? Só tempo? Faça a menor ideia. Ainda não. Você vai andando conforme vai avançando um passo a passo, né? Vou levando onde chegar é lá mesmo. Ou Sim. precisa de algum fator para que seja mais rápido chegar a algum objetivo ou meta que tenha planejado você? Por exemplo, você falou dos perfis, né, cara? Eu, para chegar aí, a pergunta sempre é assim, né? Beleza, Rodrigo, mas quanto tempo me vai demorar para eu ser um Red Hat, para um Blue Team ou um Red Team? Então, cara, não faço a menor ideia. Tem gente com metade da minha idade que já tá muito na Anos-luz, né? frente. Depende de cada um, como de que área que você está indo, se é uma área mais complicada, né? Vai para cada uma. Maravilha, cara. Outra pergunta da Adriana. E, cara, eu te recomendo sempre tentar fazer o seu antes de usar o de outra pessoa. É claro que você não vai competir, por exemplo, em questão de usabilidade com o Nmap, que tá, o programa é mais velho que nós dois. Ele tem, sei lá, 30 anos de desenvolvimento aí, mas faz o seu, né, entende como funciona, e depois não tem problema nenhum se eu usar o que está pronto, porque ele é melhor. Mas assim, cara, tenta fazer. Não tá precisando, vai perder nada, né? Tentar programar alguma coisa ali, ser script, mesmo que você não vá usar ele depois. Rodrigo, eu vou tocar novamente o tema do tempo. Tu lembra quanto tempo demorou em aprender Python? Cara, deve ter demorado um ano e meio, dois, assim, para conseguir me virar sem precisar de ajuda, né? Mas Claro que para assim. entender como funciona a lógica, quanto mais ou menos? Antes de programar assim, ao É, 100%. a lógica, assim, é rapidinho. 6 meses dá pra você aprender, tá? Tipo assim, como funciona. Né? Depois você vai se aprofundando, né? Em cada área, vou mexer aqui nessa parte de criptografia, vou aprender a lidar com arquivo. Aí já vai depender do assunto. Aqui, Rodrigo. Tu, com o Rodrigo que eu Opa. estava falando antes. Rodrigo. Cara, só porque você tem um nome bonito,
Tipo assim, aprende o máximo que você puder, tá? Não vai ser inútil o quanto você aprender. Aí, Júlio, câmera, tá É, cara, aí. Python, assim, salva, viu? Em esta pandemia, Rodrigo, em tua área de trabalho, quais foram as prós e contras? Eu vou te falar que, assim, a maioria da área de segurança já é um nerd que não sai de casa. Então, viu pela diferença aqui. Contra também tem um pessoal que prefere trabalhar presencialmente, mas eu vou te falar que eu não vi diferença nenhuma, cara. Eu já não saí aqui do quarto. Cara, você sempre viveu na pandemia e não sabia. Tô em pandemia desde 2008. Caraca, bro. É engraçado. É a primeira vez que alguém respondeu nessa parada. Não tem outra Cara, resposta. e em sua área, faz diferença das certificações, cara? Faz no sentido que você tem mais visibilidade, no sentido de conhecimento, não. Né? As empresas geralmente pedem, ah, eu quero certificação em, sei lá, servidor ISS, IIS, né? Você já saber usar, não vai fazer diferença nenhuma se você tem a certificação ou não, na questão prática. Ajuda para você ter visibilidade aí. Aí tu xará tá querendo. Cara, ele está falando ali da camada OSI, né? É uma distribuição que a gente tem dos protocolos de internet, né? Esse pacote aqui, ele está no layer 0. A gente faz a diferença de layer de. Eu nem decorei isso até hoje, tá? O que que é hardware, o que que está passando pelo switch, o que que está passando pelo É porque roteador. eu acho que você é mais bom de layer 4, de layer 4 a layer 7, né? Que são as É, últimas camadas. eu não decorei isso até hoje para te falar, mas assim. Nem eu, É cara. Eu sei como bom. trabalha, mas não lembro não como é essa parada, não. É bom aprender o que você puder, cara. Assim, você nunca vai ter um conhecimento inútil. Conhecimento, mas, cara, é só ouro, né? Cara, é empresa brasileira que não investe o necessário em segurança, todas. Não tem Não, uma infra é única igual, dessa pô. área. Em infra, há muita sucata aí no infra, TT. muitas empresas aí que. Aqui tem gente usando o Windows XP até hoje para servidor, né? Não é a Caraca! workstation do zelador ali que está fazendo contabilidade de vassoura, né? O servidor da empresa está no Windows XP. Cara, tem Então, isso não está nem tracatracas, essas das portas que estão também. Um no Windows que, caraca, melhor nem falar esses assuntos, cara, porque tem. que a gente vai dar Dá até pena problema, né? aqui, a gente falando aqui coisas de última geração e vamos tocar esses assuntos, não, cara. É, mas o pessoal não tá nem aí, filho. Pessoal. Rodrigo, a dia de hoje, tu sabe que a internet, cara, tu encontra de todo, gente oferecendo. Aprender todo em 3 meses, 6 meses, né, cara? É uma parada de imediatismo absurdo o dia de hoje, né? Como filtrar um curso de sua área? Como saber esse é o cara que tenho que seguir? É o material que tenho que seguir? Cara, eu recomendo você primeiro conhecer quem está vendendo, para depois você olhar o currículo do curso, né? Porque o cara que ele está vendendo um curso, ele com certeza vai ter um portfólio. Aí dá uma pesquisada, dá uma olhada, sei lá, no Git do cara, ver os projetos pessoais dele, né? E tem muito curso bom, tá? Mas assim. Tem muito curso picareta também. Então dá uma olhada em quem está vendendo antes do que está sendo vendido. Maravilha, cara. Aí o comentário isso aí É, do sumiu aqui da bate-papo que a tela, gente que cara. estava tocando agora, né? De los sucatas aí que não vou tocar mais, não.
Cara, y así como en mi caso, por ejemplo, ¿no? Hay muchas empresas que yo soy de Cisco, Fortinet, Checkpoint, Amazon, AWS. ¿Tienen empresas reconocidas en área de seguridad que usted podría indicarnos o hablar de algunas de ellas? É o. Não sei, perdão, não sei se foi o Adriano que comentou agora há pouco da DSEC, né? Cara, curso da DSEC pode comprar que é bom, tá? Pode pesquisar lá com o Ricardo, com o Luciano, o pessoal tá no LinkedIn, o Ricardo tem um canal no YouTube, é Ricardo Longato, é o nome do instrutor lá do curso de pentest deles, é um cara bom, tá? O curso é excelente. Outras empresas aí do ramo, a OFSEC, que faz o Cali, né, que mantém o Cali, é muito boa, apesar de os cursos dele serem meio exagerados, né, tipo, em questão de dificuldade, é um negócio assim que você não vai achar num ambiente de produção real. Né? A Entendi. certificação dele exagera pra caramba lá, mas. Se eu tiver que recomendar uma empresa hoje de pentest de estudo, eu recomendo a DSEC. Bacana, cara, bacana. Espero que essa dúvida já fique claro para Adriano aí, que estava curioso com isso, né? Cara, mas assim, a gente estava falando em LinkedIn, falando um pouco do que você compartilhava, né? Mas é importante ter um networking também na área de você? ¿Cómo es que usted entendió y cómo es que encontró sus primeros contactos de personas así que podrían ayudar a alavancar su carrera? Então, cara, eu bato muito nessa tecla do portfólio, né? Começa a postar, começa a divulgar o que você faz, porque em algum lugar do mundo alguém precisa do que você está fazendo aí no seu canto para você mesmo. Só que o pessoal precisa saber que você faz isso aí. Então, assim, começa a postar em algum lugar que vai aparecer gente, tá? Quem tiver interessado no assunto vai pesquisar, vai achar. Daí você começa o seu network, né? Dentro dessa área de segurança, é uma área pequena. Então, basicamente, todo mundo se conhece aqui. Por exemplo, se eu precisar citar alguém que mexe com análise de malware, tem aí o Kaique no LinkedIn, o Alexandre, Top. né, assim, se eu precisar de Threat Intel, tem a Cibele. Se eu precisar de engenharia social, tem a. Putz, eu esqueci o nome da menina. Ela vai me bater depois. Né? A moça lá da Hecate. Esqueci o nome dela, desculpa. Mas, Até cachorro sabe o nome, cara, e tu não sabe, não? Ele escolheu o momento perfeito ali para começar a latir. Mas assim, é uma área pequena e o pessoal vai acabar se conhecendo, né? Você, Rodrigo, estábamos conversando em off sobre os conteúdos que existem no mercado, né? O conteúdo em português ha crescido um pouco, né? Infelizmente, para aquelas pessoas que não leem inglês ainda, né? Como eu, ou falam inglês. Que tão importante foi atualmente para você, que conhece um pouco do idioma, né? Foi um divisor de águas em sua carreira? Tive uma alavanca ele? Não. Tem, cara, sem inglês você não vai longe, tá? Porque a maioria das pesquisas, dos papers, a maioria não, só sai em inglês. Paper técnico, pesquisa, relatório, só sai em inglês, né? Os próprios exploits que você vai utilizar aí, os comentários estão em inglês, as POCs, CVE. Não tem jeito, tá? Vai ter que aprender, embora tenha aumentado bastante conteúdo em português aí de 2020 para cá, não tem como fugir. Tá melhorando, mas ainda vai assim uns 20 anos até chegar no nível de coisa que se tem em inglês hoje.
Aí, Adriano, tá falando que perdeu oportunidades aí, né? Cara, todo mundo É, perde por cara. não saber inglês, né? Não, e assim, tem que olhar também a empresa, porque às vezes ela pede inglês e não usa. Não tem, tem isso. Ainda mais no Brasil. Não, não faz o menor sentido. Isso é ilógico, né, Sim. Rodrigo? Cara, Eu mas. nunca entendi essa brincadeira aí, pessoal. A tendência nestes 5 anos em esta área de segurança há variado muito. É, Nos poderia contar tá. um pouco de toda essa trajetória destes 5 últimos anos? Como é que você vê a segurança? Cara, a gente tá entrando aí muito. A gente tá evoluindo em questão de. Até a linguagem, né? Porque o Python era a linguagem mais utilizada desde o lançamento, lá em. Não sei se foi 95, 90. Python é mais velho que eu também. É, aí tá entrando agora Rust, né? Pessoal da área de malware já migrou todo mundo, porque é uma linguagem mais rápida, né? O Python, por mais que eu goste dele, o bicho é lerdo, não tem o que fazer, não. Lerdo em que sentido, cara? Muita linha de comando para fazer uma atividade, okay? Ou como que Não, na hora de fazer compliance demora muito, que okay? ele é exatamente o contrário. Você consegue fazer código curto para fazer muita coisa, mas ele consome tipo 10 vezes o que um código em C ia fazer para a mesma coisa. É fácil de aprender, fácil de programar, rápido na questão de programar, mas ele é lento para executar, ele consome muito recurso. Se você tentar otimizar ele para ele executar mais rápido, ele vai consumir mais recurso ainda. Então, assim, eu recomendo você ter, porque você precisa entender o que que já está funcionando hoje, mas assim, já vai adiantando o Rust, adianta C, porque tá migrando. Cara, afinal, C, cara, eu nasci e existia C, pô. Eu nasci nos 70, hein? C tá aí desde, sabe, computador é um computador, né? Na verdade, a primeira foi Assembler, né? Se não mal lembro, cara. Tá aí também. Até que hoje em dia ninguém programa em Assembly mais, porque tem que ser maluco. Mas assim, coisa pequena ainda tá. Como ou quando, em que momento de sua vida, Rodrigo decide assim, cara, eu preciso agora investir em outros conteúdos. Quando que você pensa fazer um investimento de estúdio? Cara, eu tô só esperando terminar, chegar ali pro segundo semestre desse ano, que eu vou fazer um ensino superior, apesar de a gente ter comentado, não tem necessidade. Se eu puder fazer também, não me prejudica, Suma, né, na verdade, né, e né? talvez tenha outras experiências e para que começa na faculdade é seu primeiro networking também, né, cara? É, não, você, vai ter gente que você vai conhecer ali que vai te acompanhar para o resto da vida. E esse companheiro aí, qual é o nome desse companheiro aí que está querendo conversar conosco também? Esse chama Snoopy, cara. Ele nunca late, tipo, quando ele pode. É só quando tem reunião, quando tem alguma chamada. É ele que quer participar. Adriano está perguntando aí coisa que não entendo. O WASP, é porque acontece, a WASP é uma dessas organizações de segurança, né? E ela tem esse padrão aí, que o WASP 10 são as 10 vulnerabilidades mais exploradas atualmente, né? É bom você saber, claro, porque, né, é o que está acontecendo, você tem que ficar sempre atualizado, mas não fica só naquilo também. E tem muita gente que não. Às vezes foca ele, vou ficar no OWASP porque é o que as empresas estão pedindo. Beleza, o cara que vai atacar, talvez ele nem sabe o que é o OWASP. Ele achou uma vulnerabilidade ali no TLS de criptografia, explorou. Não tá na lista do OWASP, né? Mas é importante você saber aquelas vulnerabilidades, mas não só elas.
Acontece muito também do pessoal ficar preso em nomenclatura, por exemplo, da OWASP. Ah, injeção de código é não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Aí depois a pessoa corre lá no MITRE, que é outra plataforma assim, de classificação de técnicas, vamos dizer assim. Qual que é o... Imagina que o cara invade um site ali, aí você vai lá no... Entrou pelo brute force no SSH. Você vai lá no MITRE, o ataque que ele usou, classificado como não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. O nome, cara, é irrelevante. Você tem que entender a técnica, né? Como que funciona. O OWASP é bom, é importante você saber essas 10, mas, assim, foca no geral. Rodrigo, tocando um pouco também del trabalho, de suas entrevistas de trabalho, como é essa experiência, cara? Você poderia dar algumas dicas e conselhos para as pessoas que têm seu perfil? Cara, Como. Pode falar. eu fico com medo de dar dica, a pessoa seguir dá errado. Mas assim, cara. Mas tem que falar assim, mas isso funcionou para Rodrigo, não quer dizer que vai funcionar para você. É porque, tipo, no meu caso, as entrevistas que eu fiz, eu não tive nessa empresa que eu tô agora, por exemplo, eu não tive um teste técnico. O cara entrou, o cara já conhecia, sei lá, do portfólio e já me chamou. Não fiz teste, mas assim, se for para uma entrevista, cara, vai confiante no que o no, na descrição da vaga, né? Pediu lá para você saber mexer com SOC. É, dá uma pesquisada, tenha certeza que você vai saber lidar com um assunto, né? Mas assim, não. Tem que ter confiança no que você sabe fazer. Maravilha. Aí temos uma pergunta aí, cara. A do da atualização, cara, para quem tá querendo entrar na área, eu já aviso que de segurança é um inferno, tá? Porque você tem que ficar mais atualizado de que todo mundo na área de TI, porque você tem que estar atualizado de vulnerabilidade, você tem que estar atualizado de linguagem, você tem que estar atualizado coisa velha que o pessoal tá usando até hoje e vai sair, vai dar problema. Caraca. Aí o que que eu te recomendo, cara? Pega todas as newsletters que você conseguir, tipo HackRead, HackerNoon, se eu não me engano, eles publicam também alguma coisa, mas é mais genérica. Pega a newsletter da CISA, pega no GitHub, pega projeto que você está seguindo. Ah, estou seguindo aqui o Metasploit. Vai lá, cadastra, pede para receber atualização do GitHub, pede para receber notificação, né, das atualizações lá, pede newsletter de programa que você usa, você está usando aí, sei lá, um programa da Cisco. Vai lá, cadastra na newsletter deles, que eles vão avisar quando der algum problema. Newsletter de fórum, você sabe, vazou. Lá Massa. vazou dado aqui da Amazon. Os caras vão postar lá e é bom você já receber essa notificação também. Tá assim, cadastro em tudo, cara. O que você acha? No caso de vocês, mais informação é melhor, né, cara? Assim, se o pessoal de programação tem que ficar atualizado, você tem que ficar mais, porque eles vão estar atualizados na linguagem deles ali. Você precisa da linguagem de todo mundo, dos programas de todo mundo, das empresas, né? Criptografia, né? Tudo que você conseguir acompanhar, acompanha. Que quantidade de ataque tem atualmente por aqueles programas que não estão atualizados, cara? É muito? Cara, pra caramba, teve no finalzinho. Ano passado, eu não lembro se foi novembro. Existe um sistema de e-mail chamado Zimbra, né? Não sei se você já usou. Eu já vi, já. Saiu uma vulnerabilidade dele, que era grave, né? Você conseguia execução de código lá dentro.
E assim, todos os governos do mundo foram atacados com isso aí. Estão postando vazamento até hoje de Turquia, de não sei o que. No Brasil teve um cara vendendo acesso no servidor da Força Aérea. Estados Unidos também teve vazamento. Eu não sei se foi do sistema de. Não sei se o número é número social. Número de Ah, segurança social é o CPF deles lá, né? Teve sempre tem gente usando coisa velha, cara. Às vezes é preguiça de atualizar, às vezes não pode atualizar porque o sistema quebra, mas assim, você vai achar. entendi, cara. Porque a veces é algo assim, né, cara? Fala assim, pero por que não atualiza, né, cara? E às vezes não tem recursos para atualizar, né, cara, para comprar nova licença, cara, é absurdo, né? Mas ele é um golpe forte, né, cara? É um golpe forte, Tá. basta. Com certeza vai sair mais caro depois que alguém atacar. Opa. Cara, uma experiência que abriu minha mente. Backup é importante, cara. Qualquer área. Eu aprendi isso aí de backup lá atrás com desenvolvimento de jogos, porque às vezes corrompia o arquivo lá e você não tinha nada, né? Com jogo? Como Mas assim, cara? é tipo, você não fez backup lá do que se desenvolveu, já era, cara. O arquivo corrompia uma vez por semana. Agora em cyber, cara, depois que eu comecei a trabalhar com threat intel, eu vi que, tipo, especialmente no Brasil, suas informações pessoais são de código aberto, basicamente. Todo mundo tem o CPF de todo mundo. Se você pesquisar com três cliques aí no Google, você acha documento, endereço, parente, tipo, você consegue achar a pessoa, onde ela mora, o vizinho, o CPF do vizinho e vai. Tipo, você não tem mais dado privado aqui no Brasil. E é muito fácil de achar. Mas é por facilidade ou é por uma questão de que não são cientes de quanto deveriam investir em na segurança, cara? Porque agora até lei sobre os dados existe, né? Mas que lei podem fazer se eles mesmos não estão dando a atualização ou o investimento necessário na segurança desses dados, né? É, Ou seja, é não, hilário. eu defendo que a LGPD é inútil, porque fizeram ela depois que os dados vazaram, os dados continuam vazando de governo, né? Igual a Júlia falou ali, tem um Telegram, né, que é um mensageiro, você tem plataforma que você digita lá, dá o CPF de tal pessoa aí. Você pode pedir por e-mail, por telefone, se você tiver o CPF, você já coloca lá. E ele te devolve a ficha inteirinha da pessoa. Então, o que me assustou é que eu não sabia que era tão fácil, né, que estava tão acessível assim. Você pega informação de qualquer pessoa. Pois é, É, de basicamente conta. é dado. Não, não. Do SUS de empresa do governo. A LGPD não vai multar o governo por causa disso aí, mas vai o escritório aí do Joãozinho ali de contabilidade na esquina vazar 10 endereços para ver. É, A multa que eu porque tomo. se a gente pensar um pouco 10 anos atrás, a gente ainda recebia um livro da Telefônica, ou não sei que empresa seria aqui, com todos os dados das pessoas e o telefone. Cara, isso Nossa, era. será festa, Cara, isso era absurdo, né? né? E, só que não tinha as ferramentas necessárias de ataque. A gente era Lego nessa época, né? Porque era É, dados, cara, que alguém com certeza tirou a charada, falou assim, cara, com esses dados eu consigo fazer. Cara, levaram para o lado bom e para o lado ruim, né, cara? Mas sempre o mais fácil é para o lado ruim, né, cara? né? Nessa época aí a gente não tinha noção, né? Hoje em dia, se uma empresa publica uma lista dessa aí, já vai à falência no mesmo dia, tanto processo que ela vai tomar, mas.
Naquela época a gente não entendia, né? O perigo. É, cara, isso já. É, e passar agora lá, né, a lei que estão querendo utilizar o CPF como valor único de sua identificação. Só que todo mundo já tem. Então, tipo, eu acho que assim, você pode pegar seu CPF e jogar ele fora, porque não serve mais para nada. Então, estavam falando de RG, né? RG ficaria como o número de identidade da pessoa, né? Cara, tu Isso, já pensou um pouco assim? Pode falar. é porque aqui no Brasil a pessoa podia ter um RG para cada estado. Isso de fato era uma bagunça. Tipo, eu tenho um RG aqui de Minas. Se eu fosse lá para São Paulo, eu podia fazer outro, sei lá, se eu tivesse documento falso com outro nome. Aí, beleza, unificou o RG no CPF, não reclamo disso, só que o CPF já não serve para nada, porque ele não é confidencial mais. Ele deveria sair do, vou falar assim, do mercado, né? É, tipo, o pessoal podia usar já. Mas, cara, Mas é só bagunça. eu não conheço outro país, cara, que assim que tu me fale que tem tanto documento como o Brasil, brother. Aqui Ah, não, tem aqui. para votação. Tem. Votação é CNH, que é motorista, né? Aí tem o RG, tem CPF, certidão de nascimento. Deixa eu ver o que é mais. Passaporte. Não, não dá nem para lembrar tudo. Cara, porque assim, em meu país, eu sou peruano, né, cara? Ou se chama DNI, né? Documento Nacional de Identidade, né? Cara, esse número identificador, ele vai no, na carteira de motorista, ele vai no passaporte. Fisicamente são documentos diferentes, né? Mas o código ID é o mesmo, né? Aqui você tem documentos diferentes, em todos eles vão todos os números de todos os outros, porque, sei lá, o cara achou bonito colocar lá. Cara, mas assim é mais fácil burlar a lei também, né, cara? Muito Não mais. será que por aí vai a coisa? É complicado. Até porque assim, como já vazou tudo de todo mundo, tipo, você consegue abrir uma conta. Nome de alguém, eu moro em Minas, sei lá, no nome do Pará, alguém que é do Pará. Você tem toda a documentação dessa pessoa, mesmo tendo todos esses documentos diferentes, já vazou tudo. E agora tu pode abrir uma conta virtualmente, né? Por um aplicativo, tu pode abrir uma conta aí, subir os documentos e já tem uma conta aí. Tá dando golpe. Inclusive, o que que está acontecendo? Pro pessoal aplicar golpe, estão abrindo CNPJ em nome de outras pessoas com dados vazados, porque é fácil você abrir um CNPJ MEI aqui, para uma empresa pequena, né? Pessoa em casa. Sim. E tendo o número do CNPJ, eles têm, sei lá, uma credibilidade a mais, né? Porque a pessoa pode ir lá no site da Receita, Uma checar estafa o documento. mais sênior, vamos falar assim, né, cara? E já está mais profissionalizado. Porque a pessoa pode ir lá no site da Receita Federal pesquisar esse CNPJ e está lá, ele está cadastrado, ele existe. Só que é dado Cara. falso, né? Tipo, está acontecendo muito isso. Cara, e quantos golpes de empresa tem assim, né? Que ativam muitas coisas e vão sofrendo e mudando de local só, né, cara? É incrível, né? É, também, né? Uma outra coisa que eu defendo é a gente migrar essa identificação toda por criptografia, né? Então, pega aí um GPG, que também existe desde 1900, sei lá quanto, que você precisa da. Como é que funciona? Ele é de chave simétrica, né? Você tem a sua chave pública, que é tipo seu número de identificação. Só que você pode deixar ele vazar à vontade, porque a pessoa precisa dele para te identificar. Só que sozinho ele não serve, né? Você precisa de uma chave privada e além dela de uma senha. Então já resolve, sei lá, 70% do problema. E você, que achou da solução Pix?
É, assim funciona, mas aqui a gente tem um histórico de governo confiscar dinheiro da população. E o Pix tá ali, né? Tipo, não confio muito, Tu acha que pode chegar essa parada novamente, cara? cara. Já aconteceu uma vez, né? Que Por coisa. que não, né? Por que não outra Que vez? não, tá ali, tá fácil. Cara, vamos tocar Cara, madeira, né? Tocar madeira aqui, cara. eu não duvido, pra te falar a verdade. Assim, eu uso, né? Porque, sei lá, tem essa praticidade, mas é com o pezinho atrás. Falar de segurança, cara, é para falar toda a noite mesmo, né? Sobre cada hipótese, tese, né, cara? É complicado, né? Rodrigo, você tem família também, né? Ou mora sozinho, já está Não, independizado? eu tô com meus pais aqui no interior. Que lado do interior de. Agora, São Paulo? De Minas Gerais. Minas. Cara, Minas tem uma comida muito boa, não? Tem, cara, aqui é pão de queijo é famoso, né? E eu também tenho vários amigos de Minas que são inteligentes pra caramba, cara. E você tá fazendo honra a esse mérito mesmo, cara. Aqui a vantagem que a gente tem é que a gente já é desconfiado por natureza, né? E eu nasci com esse DNA, né? Cara, mas é incrível que você alguma vez pensa que vai sair de lá? Cara, não sei, depende, né? Para onde, para quê? Não, isso é o que Assim, eu quero saber. Ou seja, por que saldria você de Minas, por exemplo? não sei, assim, eu tenho vontade de morar em lugar frio. Aqui é quente pra caramba. Apesar de você estar no meio ali, você não tá no Não é Nordeste, nem você também frio não nem tá no quente, tá Sul. no. Só que nem frio nem quente aqui é 25 graus, por aí. Pra mim, eu já acho quente. Se, Mas sei frio lá. para você que é? Porque, cara, frio para mim é menos 2, menos 4. Frio para você. É por aí também, né? Se puder menos, eu não reclamo, né? Sei lá, mas se eu fosse me mudar, é ou pro, sei lá, pro sul mesmo, Patagônia da Argentina ali, ou eu ia falar Canadá, mas no passado fez 50 graus lá, e não dá. Já tem que Cara. ser Alasca ali. Com certeza. Então, por esse sentido, família e estudos dá match? É porque aqui, por exemplo, é tranquilo, né? Seus Dá pais pra. entendem aí que compreendem essa situação que você está aí. Parece que não está fazendo nada, mas, cara, você está fazendo um trabalho absurdo aí, encalhado, No... né? Aqui no Conta essa interior experiência, o sempre. que falam eles? No interior sempre tem esse ponto que o cara não sai de casa, ele não tá trabalhando, né? Mas é que o pessoal entende. Ah, tu já passou muito bem aí esse conteúdo de lo que você faz o dia aí, a importância que tem seu perfil, né? É um papel muito importante, né? O rol das pessoas que seguem sua área, cara. Eu. Assim, a maioria são nerds, cara. Tem fato, não, cara. É gente muito dedicada ao estudo mesmo, né, cara? Sempre tem um ou outro que escapa, né? Sempre tem a maçã podre, mas são Escapa, cara. todos já. Nunca como escapar, pô. Não é como minha área, não, né, cara? Aqui é pra valer, cara. Se tu não manja, cara, não é para você, não. Mas eu nunca mexi com data center por aí, mas eu imagino o trabalho que é. Você acredita que é 80%, 85% de nosso. De uma mudança de o cargo ou direção para outra empresa é por meio de nosso networking. Com certeza, né, cara? Porque, assim, não adianta ser seu mestre lá na skill técnica se ninguém sabe que você tem essa habilidade ou se não conhece ninguém que precisa. Não adianta. Nessa área de segurança tem muito disso, a pessoa que foca
na parte técnica, esquece do resto. Não, não resolve. Cara, de aqui para frente, onde que você se vê daqui a 5 anos, cara? Cara, eu não faço a menor ideia. Eu Mas a quero. vontade tem, né? Já falou que queria ir para a Sim. Argentina já. É, Mas ali não assim, no necessariamente. sentido de você vai seguir nesta linha, Eu quero, detrás eu das quero. cortinas. Isso, Algum dia eu veremos quero. a Rodrigo aí como um cara inspirador aí fazendo algumas palestras em as plataformas Cara, tipo TED Talk. Ah, não, eu tento aparecer o mínimo possível, cara. Não, Não, eu palestra agradeço então, né, já não é você para hoje mim. que Mas, assim, sei lá, eu quero trazer para a área, eu quero estudar inteligência artificial, trazer para essa área de segurança, né? Onde é que eu vou estar daqui a 5 anos? Eu não sei te dizer não sei onde eu vou estar daqui a 5 minutos, mas. Não sei, assim, essa parte já de muita você é a visibilidade. pessoa que vive mais com no dia a dia, né, cara? Não, não se projeta muito, então, né? Não, eu não tenho esse hábito. Cara, e você que faz no tempo livre? Você tem hobbies? Cara, eu leio muito, né? Cacetada de livro aqui, Vai lá, nada lança jogado. 3 livros para a gente que não sei ainda Opa! da sua área. Ó. Aí, não, mas aí mostra aí Tudo. para a gente e aí mostra ela Não, aqui. Ó, já... é literatura, tipo, não tem nada a ver com segurança Por do Philip K. isso mesmo, Dick, cara. sei lá, deixa eu pegar aqui Alan Poe, tem livro pra caramba aqui, se eu pegar Arsène Lupin. Deixa ver os títulos aí, Rodrigo. Não passa como Aí. flash, não. Philip K. Dick tem um monte, eu não sei se dá para ver aí. Esse aqui Aí, aí. tem mais Sonhos relação, porque elétricos, realidades adaptadas. adaptadas, Android sonho com ovelhas elétricas, que foi de onde saiu o Blade Runner, né? Você Tem. gosta mais do papel físico, né? Eu também gosto muito Eu gosto do do papel cara. físico, cara. Eu não consigo Eu ler no no notebook. Kindle, no Kindle, não PDF. sei, cara. Eu acho que vou tentar. Mas Eu eu li já não gosto muito. um dia, mas achei muito pequeno, sabe? Mas o Kindle maior está mais caro também, né, cara? R$ 1.800 já. Tem sempre aquele pé atrás que no Kindle o livro não é seu, né? Ele é seu enquanto a Amazon te deixa ler ele. Aí está o ponto, né, cara? Tu tá Se vendo um aqui dia detrás, você. tem aqui na quantidade de livro físico que também tenho, né, cara? Tenho Ah, é também bom, empregado eu que é tenho. matemático aí, né? Eu tenho uma bibliotecazinha pequena aqui, mas tem bastante coisa. Que coisa ainda não realizou e quiser ainda fazer? Mesmo que tá um pouco novo tu, né, cara? Eu já tô com mentalidade 70, né? Mas eu quero, eu quero. Que aconteceu com esse relógio Não, não biológico, pô? sei, mas. Não sei, mas já tô meio rabugento, né? Mas sei lá, eu quero viajar por aí, conhecer a Mas Europa você. também. Isso que eu te ia falar, né, cara? Porque assim, você é rabugento, tá falando mais. Cara, eu era muito fechado até os 30 anos, cara, quando fui a morar à Espanha, né? Cara, aí virei outra pessoa, cara. Dela, né? É incrível como. Assim, se você tem a oportunidade de conhecer, morar, férias, né, cara. Saia, eu recomendo assim, saia do seu país, cara. Agora, se você quer morar, dá certo, não dá certo, e essa é outra história, né? Mas aí, cara, vivenciar outras culturas, outro jeito de ver a vida, é básico na vida, cara. Eu sugiro você se dar esse pulo, cara, porque você vai voltar diferente. Não, não adianta, cara. Você tem que vivenciar para saber essa parada, sabe? Você vê diferentemente a vida, cara. Eu quero conhecer lá, assim, Que país Europa, eu gostaria de Ásia. conhecer você, mais ou menos? Cara, Escócia. Não sei porque eu gosto da Escócia. Você tá, tem O muita filme, montanha. pô, o filme de
William Wallace? É. Eu não sei se é porque tem muita montanha, parece Minas, mas sei lá, eu tenho vontade de conhecer lá. Cara, mas é Argentina, é, que tem essa parte de embaixo, como se chama? Patagônia. Cara, é lindo pra caramba, cara. Ela também quer visitar. Até porque é frio, não, então. E agora tá mais fácil, né, cara? Porque o real tá mais valorizado lá, né? E olha que aqui já tá ruim. E olha, cara. Imagina lá, coitado. Cara, tu vai trazer dinheiro assim, mano. Sério é. Mesmo, brother? Tu é doido, cara. Ô, Rodrigo, com carrinho de mão, ó. Tantos estúdios, e aí... Como é que você cuida da saúde mental, cara? Cara, eu tomo uma quantidade de comprimido que, assim, é pra cavalo. Tá? De medicamento, eu tenho esse problema já, mas... Tem que ir levando, fazer o quê? Não tem muita alternativa nessa, área. Né, nessa área, assim, que você tem que ficar atualizado o tempo inteiro, né? Que, tipo, o seu trabalho não termina no seu horário, no fim do seu turno. Você continua trabalhando, você continua atento, disponível 24 horas. Aí fica um pouco cansativo, às vezes. Mas é crítico, realmente. É, não há jeito algum de ir a outro nível onde você trabalhe menos, não? Dá, mas assim, aí eu vou ter que mudar de área, né? Por exemplo, porque, como eu te falei, eu não considero isso como trabalho. Eu faço porque eu gosto, só que eu tenho que ficar autorizado. É, pois é, você sempre está em sobreaviso, né, cara? E estar em sobreaviso quer dizer que você não pode sair, né? Porque é pago para estar preso. É, eu posso, mas eu tenho que levar um celular, eu tenho que, se eu for ficar muito longe, eu tenho que levar um notebook. Você tá conectado, você não tem como sair. Entendi, cara. Aí tem a Tati aí falando aí... Eu não vi isso. Bravo de los Malguares, cara. Cara, oh. Brabo. Oh, esse... O Kaique, o Alexandre, eu só brinco. Oh, Rodrigo, aí uma segunda fase que deveríamos estar começando a partir de abril, e eu queria convidá-lo já para fazer um demo, um laboratório aí de alguma coisa interessante. É famoso hands-on, que é mãos na massa, né, cara? Aí mostrando algumas vulnerabilidades, como identificar se o servidor de correio... Estou dando só um exemplo, né? Ele está vulnerável, como podemos verificar, validar isso? Eu gostaria de tê-lo assim, como convidado, se o tempo... Cara, a gente marca, sim. Até é bom para... Se a gente mostrar, né, como funciona, o pessoal tem curiosidade, mas às vezes não tem... Eu que não sou da área, cara, falando assim, pequenas coisas, e a gente fala assim, caraca, que tanto somos leigos em um mundo globalizado, né, cara? Porque agora está que não é só aqui no Brasil, né, cara? Desde China chega aqui um malware, cara, que fala assim, caraca, como é que ele chegou até aqui, cara? Isso é lo doido de doidos, né? O que é mais importante para você, Rodrigo, atualmente? Em que sentido? No sentido que, cara, eu, meu cachorro. O cachorro é que me dá alegria o dia de hoje. Estou falando assim, estou exagerando, né? Mas assim, né? Cara, eu acho... Sua vida, né? Eu acho... Eu acho que não sei o que eu acho. Tipo, sei lá, tua família, né, que para quem já tem filho, né, seus filhos, cada um tem a sua rota. Se você, para mim, não sei, cara, tem tanta coisa, né? Você tem um roadmap de sua vida? Na ruta... É que tem que ser um inglês abrasileirado, né? Roadmap, né?
roadmap é isso, cara, até perdi a tradução. Como um planeamento de vida, né? Ou seja, você tem mais ou menos de tal ano devo fazer isso, este ano vou fazer isso, na projeção, planejamento. Deveria ter, mas não tenho nada, né? Faz sentido, recomendo para quem puder fazer, Recomendo, mas mas não assim, faço. faço o que eu digo, mas não faço o que eu faço. Assim é mais fácil, né? Eu não tenho, cara, não tenho planejado nada. Tipo, sei lá, o que que eu vou fazer amanhã? Não sei, eu vou acordar e aí eu vejo. A parada é se acordar, cara. Se Porque eu não quando acorda, acordar, você eu não tem a estou preocupado. oportunidade de fazer. Não imagina não acordar. Aí também você não precisa preocupar porque você não acordou. Mas eu não tenho nada planejado. De um modo geral, você que poderia falar da felicidade, cara? Cara, sei lá, cada um achar a sua de Não, mas forma você é Rodrigo, diferente. Rodrigo, né? É, Hoje, corta. Rodrigo é meu convidado aqui. Ficar em paz, sei lá. Você tá tranquilo, você tá feliz. Você, sei lá, tem um pouco problema, né? Porque nada não dá pra resolver, mas forma que você estiver mais tranquilo, pra mim, isso eu considero felicidade. O reconhecimento também é parte de uma felicidade, né? Você sente reconhecimento na empresa onde você está ou não faz parte para você essas Sim, coisas? sinto, mas assim, eu não dou tanto valor nisso. A quem lhe dá mais valor, você? Sei lá, fazer o que precisa ser feito, né? Eu tenho meu trabalho aqui, tá pronto. Beleza, você não precisa me reconhecer por Cumprir os isso. prazos. O prazo, a proposta, né? Não só nessa parte de trabalho, mas sei lá, na vida aí, faz o que você precisa fazer. É isso aí. Em este modo remoto, há menos interação e menos leitura de linguagens faciais, né? Porque a maioria das vezes ninguém coloca a câmera quando está conversando, né? E realmente, se você não olha, olho no olho, não sabe com quem está conversando, né, cara? A sinceridade, aí uma falsa persona detrás dessa voz, né? E em essa parte eu falo assim, né, cara? E você sempre está trabalhando de remoto. A confiança, cara, você acha que trabalhar remotamente limita essa confiança que temos para com o próximo, com que estamos trabalhando. Talvez dependendo da sua área, se você lida com muito estranho, né? Pessoa que você vai ver ali uma vez para, sei lá, fechar um negócio e tal, mas para mim, que eu já trabalho com equipe fechada, né? Todo mundo já se conhece, já confia, então não afeta tanto. Depende ali da sua dinâmica, quantas pessoas você tá interagindo, né? É sempre bom também se dar uma pesquisada, sei lá, né? Com quem você está falando. Eu entendo que para algumas pessoas pode até afetar. Beleza, cara. O que a palavra desafio lhe sugere a você? Um novo degrau para você subir. Massa. Você alguma vez sentiu que estava na zona de conforto? Todo dia, cara. Todo dia eu acordo, já falo, nossa, já tô desatualizado, preciso aprender não sei o que com o cara na China, soltou lá agora e vai chegar aqui daqui a 15 anos, preciso aprender isso agora. Todo dia. Tem que dar um Vou aproveitar essa passinho. palavra. Cara, e qual é o seu maior temor? Seu maior medo? Putz, tem uma cacetada, né? Sei lá. Mas não dá conta, né? Sei lá, do trabalho, das responsabilidades, né, que você tem que cumprir. Sei lá. Mas a gente sempre vai fracassar na vida, Rodrigo. O problema é persistir no fracasso, né, não conseguir sair.
E aí vai me atrapalhar a pergunta. A palavra resiliência, o que lhe vem na mente? Essa é o que eu venho falando lá já desde o começo, que você fazer o que precisa ser feito, cara. Vai vir dificuldade, vai apanhar, mas tipo, você não tem escolha. Continua. Ah, valeu, valeu, Falou, Adriano. Adriana, aí. A gente está acabando também por aqui, já entramos nas nossas considerações finais já. Cara, como cuidar-se? Nós que vivemos dia todo com a tecnologia, como cuidar-nos dela? Perdão, cortou aqui meu fone. É, a gente já vive 24 horas com tecnologia aqui mesmo, né? Celular, câmera, notebook, internet. Como cuidar-nos de um uso excessivo da tecnologia? Cara, é bom desconectar um pouco, né? Mas eu penso já o contrário. Eu acho que a gente está caminhando para um futuro em que seu celular vai estar implantado aqui no seu braço. Sei lá. Assim, Porque faz basicamente isso é um moda, terceiro cara. braço, cara. Não, é uma extensão do seu cérebro já. A gente não tem memória para decorar foto, tudo que a gente deixa aqui. Mas sei lá, se puder fazer um exercício físico, né? Desconectar um Cara, pouquinho. se tu desativar o Google Maps, Não, tu buga muita gente, hein? acabou. Opa, não sei se ele caiu aqui. Só um minutinho, gente, deixa eu. Estou por aqui. Opa, tá aí. Então, cara, e assim tem muito fator, porque, cara, eu vou na padaria às vezes. E é uma soma simples, né? 3,50 mais 4,80, né? É Eu já não 8,30. consigo Mas, fazer, eu já cara, não consigo. a pessoa tem que pegar a calculadora. Não, eu já não consigo Você. fazer compra simples assim. Em conta de divisão, acabou. Que isso, cara? Tu me tá Não. sacaneando, né? O cara Não, de segurança aí, nerd, e não sabe sumar. Que isso, cara? não. Não, já passei essa tarefa, já deleguei ela para o celular. Então, tem tarefas que realmente vão sendo já relevadas a outra ferramenta, mas, cara, algum momento vai acabar a bateria, pô. Tem coisas Aí que a tem. gente realmente tem que valorizar e saber que essa parada tem que levar até a morte, né? Não deixar terciarizado, né? Porque quando uma coisa não está no controle, meu amigo, aí que pipoca as coisas, né? Isso Quando aí tu realmente. controla, é bom, mas quando não controla a parada. Isso aí é até um tópico que a gente briga muito com aquela questão do no-code, se você conhece, que é estão surgindo ferramentas aí de programação. Valeu, Tati. Obrigado aí, né? Ferramenta de programação que a pessoa não precisa saber programar. Tipo, é visual, você vai puxar um bloquinho aqui onde está escrito alguma coisa e vai montando a sua estrutura, só que você não está programando. Se alguém tirar aquilo ali de você não sabe programar. A gente bate muito nisso aí, que isso vai ser um problema, porque no futuro você vai ter programador que não programa. Eita. Aí dá problema. Essa foi boa, hein? Essa foi muito boa. Meu amigo A Rodrigo, como. gente apanha por causa. Como todo filme, tudo tem seu final, né? A filme e a própria vida, né, Rodrigo? Cara, para finalizar, de que maneira, ou seja, para uma pessoa que tem seu perfil, ele pode tirar a melhor versão dele, tanto na vida profissional e na vida pessoal, a seu ver. Cara, tenha muita cara de pau, né? Quer fazer alguma coisa? Vai lá e faça. É claro que não estou falando de você sair por aí, no caso profissional, atacando servidor, sei lá, mas assim, quer testar alguma. A gente sempre tem que fazer essa ressalva, porque
Mas assim, Entendi, entendi. se quer, sei lá, aprender alguma coisa, vai. Se quer fazer alguma coisa, cara, tá chovendo, eu quero sair para fazer uma caminhada, vai. Pior que você vai, porque vai acontecer você pegar uma gripe, mas eu acho que você sobrevive, tá? Quer aprender alguma coisa? Vai estudar. Você tem que ter a iniciativa de fazer. Maravilha, cara. Tenho uma pergunta livre. Há algo mais que eu gostaria de acrescentar e que não tenha sido abordado neste podcast? Cara, eu agradeço o convite, tá? É a primeira vez que eu tô participando de uma coisa do tipo, assim, nem tem esse costume, mas é bacana conversar, compartilhar com o pessoal aí, né, do chat também. E é isso aí, não tem muito o que acrescentar, não. Tá vendo? Casi chegamos a 1 hora e meia, Rodrigo. Para Eu achei 30 que não ia. minutos que você estava achando. Achei que não ia longe. Pois é, a gente vê coisas interessantes e importantes, né, cara? E você tem sido muito gentil, cara, para comigo. Eu agradeço muito por compartilhar um pouco da sua história. E assim as pessoas possam conhecê-lo melhor, cara. E não somente na área de que programa, faz isso, faz o outro, né? Conhecer um pouco mais sobre o lado humano de Rodrigo mesmo. Rodrigo, muito obrigado. Espero tê-lo na fase 2, cara. Eu agradeço de coração aí esse tempo seu. Eu sei que você não gosta muito desta parada, mas, cara, eu estou aqui grato por essa disposição sua. Aqui desde Brasília, mando um abração forte para você, meu caro, e que saiba que a vida se trata de relacionamentos, né? E eu levo muito além deste bate-papo, né? No futuro, eu gostaria de ser parte de sua amizade, né, cara? Saiba que tenho um amigo, se chega por aqui em Brasília, ou caso esteja em Peru, saiba que tem aí um amigo peruano que pode contar comigo aqui em lo que eu puder ajudar. Eu vou estar presente aí em sua vida, Rodrigo. Muito obrigado, meu caro. E, por favor, suas palavras de despedida. Opa! Rodrigo deu uma queda aí. Será que caiu mesmo, galera? Vamos ver aí. Vou mandar um mensagem aí, Rodrigo. Eu acho que caiu aí, galera. Vamos esperar aí um pouquinho a ver se ele volta. Galera, quero agradecer a todos os que participaram conosco o dia de hoje, de Mateus, Tati, Adriano, Rodrigo, Júlia, Smith Brás, que já estará conosco também, Smith, grande abraço aí, Júlia, Ariana, Júlio, cara, tem muitos nomes aqui, espero não esquecer de ninguém, Edilson, Mateus, Maurício, um grande abraço para todos. Eu não estou tendo o retorno dele, então, galera, vamos encerrar por aqui mesmo. É basicamente isso, Routing and Friends, relacionamento de amigos. Grande abraço a todo mundo e a gente se vê no próximo episódio aí. Tchau, tchau, galera.